DJM, o máximo da louca. So come and get it. Fala aí, caralho! Fala aí, Alex. Vai se fuder, mano. Bicho, tá seco, tá grosso. Que deu, pô? Vai se fuder, cara, tô ocupado. Nossa, bicho, tá seco, tá grosso. Fala aí, mano. Tá seco, tá grosso, Alex? Tô seco, tô grosso, mano. Bolinha revolta. Show da bola aí. Alex, soltaram aí que tu andou saindo aí com o Pelé pra jogar uns futebol aí, verdade? Sim, depois fomos lá no bordel da tua irmã, nossa, cara. É uma vagabunda mesmo. Olha o cara aí, levou por trás, uma beleza. Cocô do Pelé. Esta fera aí, meu. Recinco, jogo de... Bom, atrasou os vídeos aí, galera, porque o Alex, ele tava muito culpado aí, né? Uhum. E aí, acabou atrasando. Estudioso. Oi? Sou muito estudioso, né? É, estudioso, com certeza. Sei que tu tava pegando a minha irmã aí, seu viado do caralho. Também, cara, também. Mas é pra ter contado, velho. Ah, todo mundo já sabe, aquela biscate do caralho, mas beleza. Fazer o quê, né? Pois é, é uma vadia mesmo. Mas tranquilo, é aí nesse baú aí, vamos ver o que tem aí, tem dinheiro. Quem quer dinheiro? Oi! Você é solteira? Sou sim, você? Eu sou homossexual. Esse cara do pânico é foda demais. Pega aí, pô, você que precisa aí, você que é noob. É, Alex. Seu, né? Ah. Eu perdi o X1 pra mods detonados aí. Eu não nasci gay! Agora ele é meu pai! Contratou um tal de Arrico pra ser capataz. Pra ser o capataz. Tô brincando, Arrico, tô brincando. E eu lá fui tomar banho. Canta aí, você que é viado, porra. Ah, viado é teu irmão. Vontade de pegar nas pernas da Xuxa e tirar todas as varizes chupando até sair todo o sangue, mas beleza. Que merda. A galera ficou brava, Alex, o vídeo passado que a gente xingou demais e tal. Ah, velho, então... Só tem uma coisa a dizer pra vocês aí, ó. Chupa meu cu. Chupa meu cu! Caralho! Não tem ninguém na tua casa, né? Obviamente que não, né, velho? Senão eu não ia falar também. Percebi. Se tua tia tivesse aí... Ô, magrão, tá maluco? Esta fera aí, meu! Ô, louco, bicho. É a cara do Povilho no domingo passado, ele ficou olhando bem sério pra câmera, assim, é muito engraçado. Você não ia lá no pânico lá confessar que tu cagou na mão e jogou no vaso também, Alex? Ah, sim. É, entrar pro pânico e vou confessar. Quer dizer, confessar não, né? Você já confessou pra mim aí, né? É, com certeza. Confessou por mim. Eu não precisava ter vindo aqui também. Esta beleza. Fera aí, meu! Você queimou aí, parceiro? Sim. Nossa, por que que foi estourar essa bosta, velho? Depois nós vamos precisar. Ah, eu, né? Não devia ter feito isso. Não, eu falei que eu estourei. Relaxa aí, vai. Trouxa, babaca. Ah, vai lá. Relaxa o periquito aí. Pula! Caralho! Nossa, esse cara é muito lixo, velho. Não adianta atirar, né, o animal. Claro que adianta, pô. Que? Adianta. E tá ligado que, como tu destruiu um barril aí, vai ter que meter 12 agora nessas, né, bolinhas dele. Ah, eu sou foda, né, cara? Não tô precisando de barril, né? Aí eu mato só na faca mesmo. Eu tirei a música, só tô ouvindo as pegadas assim do duro bot, mas... Engole, porra. Olha aí, ó. Já morreu, já. Uhul! Véio. O que tu quer fazer? Deixa ele, porra! Não, velho, tá errado, mano. Que errado, meu caralho! Vá, se liga aí. Cadê minha shotgun aqui? Véio, ó, tu explodiu uma parada, mano, e agora? Nossa, velho. Agora entra aqui dentro, fica aí, espera aí, pô. Animal, ah, cara, ele. Fica aí! Ele tem que desmaiar, seu animal. Não precisa, eu sei das coisas. Você não sabe de nada do jogo aí. Aí, ó, vou morrer. Não vai morrer nada. Sai daí, meu! O cara tudo cagado. Aí, seu animal. O cara todo cagado, uma beleza.
Tá show de bola o negócio aí, Nossa. ai, ai, é muito noob esse cara, meu. Eu tenho que contar o negócio. Aí, vai, só faz merda. Então faz aí, ô bonzão! O detonado é seu? Não é detonado isso aqui, eu tô jogando pra zoar mesmo, vai se fuder. Ô bicha! Homem, Atirou vem na hora pra errada. cá, velho! Tem que estar de 12. Vem pra cá. Vem pra cá, velho, vamos queimar o cara. Não dá pra queimar, ele tem que desmanhar, seu animal. Dá pra Você não tá queimar, saindo velho. Eu daí. sei que dá pra fazer isso, velho. Sério, Caraca, dá? velho. Era pra tu ter explodido o bagulho aqui dentro com ele, Tanto mano. Não faz. explodiu lá Vai lá e fora. cozinha ela. Olha que Aí, cu! é um animal mesmo. Tem que se fuder mesmo. Velho, Parou, velho. tô falando que não precisa, velho. Então tá, vai. Faz então, ô foda. Vai, faz Vai! então. Faz o negócio aí. Tem que puxar a alavanca. Ó, já demorou. Não Vai, pode demorar. vai, vai. Puxei. E aí? Vai. Aí, espera um pouco. Espera um minuto aí pra você ver como vai dar. Aí, fica aqui dentro, fica aqui dentro. Ah, dá, ó, vai, ó, ó, ó. Caralho. Quer teimar? Caralho. Pô, velho, eu podia ter evitado isso aí, só Que me explodir evitado isso lá aí, fora. rapaz? Dá pra fazer assim, ó. Mano, no cu, velho. Aí, ó, animal. Olha aí, ó. Morreu. Morreu Morreu, nada. tem certeza? Morreu nada. Nossa, Tava que zoando. burro. Pariu, velho. Puta merda, meu. O nego só faz merda no negócio. Quem quiser adicionar o Josiel aí no MSN, pessoal, depois eu vou estar passando aí no comentário, beleza? Ah, pode passar mesmo essa bosta aí. Não entro igual. Não vou aceitar ninguém também. Eu entro assim quando não vou na aula, né? Eu acordo 6 da manhã, entro no PC, o cara já tá online. Ah, certeza, certeza. Certeza isso aí. Traz o cara pra cá, velho. Pera aí, meu. Ele evaporou. Cadê você, seu pedaço de bosta? Olha, nasceu embaixo da cheva. Ele é um pum, agora ele dá pra evaporar O o cara. pedaço de bosta! Tipo, está seco, tá grosso. O bicho tá seco, tá grosso. Coloca a vinheta aí, por favor. Não vou colocar. Vai tomar do seu cu, meu então. brigue. Ó, aprenda, ó. Coisou? Yup. Aí, vai. Ó, agora você vem pra cá. Aí espera ele aqui, ó. Vem, tigrão, vem, tigrão, vem. Oi. Vem, cagado, vem, vem. Caralho, não vem, vem. Caralho! Me fudi, me fudi. Bicho Ai, que merda! Ah não, velho. Agora faz então do teu jeito, seu lixo. Ó, como isso aqui é um play for fun, eu vou comprar uma rocket e foda-se, tá? Não. Vai, vou matar na raça. Não precisa de rocket. Ué, eu vou matar na raça, só que eu vou matar na rocket daí. Ah, velho, demora. Não, é muito fácil, muito fácil. Vai, dá o Então ranking. faz merda, tá, Vai, animal? cara a boca, cara. Agora vai dar Tenho certo. raiva de você, velho. Você não tem, no... tem noção. Não explode essa merda aqui, tá? Puta que é o pariu, meu. Deixa ele engolir isso aí, deixa ele entrar lá e tu atira, Jogo animal. bugado, mano. O Chris aí não saiu. Vai tomar no cu. É, tu quer sair com a porta fechada, então o Dá pra cara pular por é baixo, Indiana dá pra Jones pular aqui, quando a por gente. baixo. Abraços aí, abraços. Que pariu, meu. Anda logo, porra. A boca e vira o outro animal. Tá bugado, meu mal, meu Rasco de faca, mas dinheiro. beleza. Derruba! Vontade de esfregar a bunda nesse tonel aí. Ó, o nego parece um Pelé esse cara aí, mas beleza. Parece o cocô do Pelé. Vai lá pra coisar. Eu tenho que dar a volta. Ó, é beleza. Vai. Aí vai, Sheva, burra. Aí. Aí, animal. Se o cara chegar a sair dessa merda. Ó, Viu como é mais fácil? ó! Burro. Quase que não dá. Não. Puta merda, meu. Mais uma vez. Ai, puta lá, miséria, hein? Bicho forte do caralho. Vem pra cá, seu pedaço de bosta. Come on! Ó, o cara tá vindo aí, sai daí, pô, vai te Aê! pegar. Aê!
Sai daí, animal! Cala a boca! Nossa, o cara manja demais. Útil. Quer ver eu explodir essa merda aqui? Não, não explode essa bosta agora! Mano, o cu. Vem pra cá, seu animal. Tô sabendo já, abraço. Ah, merda. Tá que eu pariu. Vai, explode! Ele não pegou o negócio que não tá explodindo? Como não pegou, cara? Ele não pegou o negócio. Tá aqui o negócio no Nossa, chão. Nossa, velho. Cara, lixo! Deixa eu pegar. Vem, vem. Eu vi que ele não tinha pegado, tipo... Vem. Pegou? Não pegou. Essa bosta evaporou de novo. Tá, merda. Ah... Vem aqui, aqui, ó, ó, ó. Aqui! Animal! Nossa. Olha que bosta, meu! Ai, tô todo cagado agora! Puta que o pariu! Vem, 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 vem! Cara, lixo, não vai pegar o negócio, velho? Pega aí, mano! Aí, agora foi, agora foi! Tá que pariu! Ai, Pelé do caralho, morre, porra. Vai lá, vai lá. Vai, posso sair daí, jovem. Não vou sair também. Então não sai. Abraço pra você aí. Aê, caralho. Já era isso aí, ó. Aqui é pro demais, né? Eu salvo sempre o negócio, né? Sou foda pra caralho. O Pro que morreu assado na última vez, mas tudo bem. Tá que o pariu, meu. Nego incompetente, mas beleza. Aí, ó, morreu. Morreu assado, velho. Cala a boca. Cheiro de merda, mas beleza. Aí, ó. É a tua irmã que passou aí, eu acho. Certeza. Vamos ver se deixou alguma coisa, esse fiado da puta. Não deixou nada. Ah, que pariu, hein? E aí, Alex, como é que tá... Como é que tá o Chimbinha, tudo beleza? Tá doente lá, cara. Pegou cachumba, na verdade. Ele toca muito, né? Nossa, faz show todo dia, né? Ah, certeza. Emblema lixo ali. Eu já tenho toda essa merda aí, não preciso dessa porra, não. Igualmente. Sobe, caralho! Mas beleza, né? Bicho tá seco, tá grosso, bicho. Onde... É muito engraçado aquele episódio lá que fizeram um galinheiro na casa dele lá. O Paulinho rola. Jogou o globo. Ficou puto, velho. Que merda, meu. Nossa. Calma, bolinha, bolinha abriu uma porta e jogou o globo. Você quase pegou no globo. Ai, gente, pega essa bosta aí pra você aí. Não, pega aí. Eu não quero munição, velho. Vambora, carai! Eu nem usei meu spray agora, né? Não tem nada pra vender, não. Ah, dá pra comprar o coletão aí, né? Abraço. Eu não preciso dessas porra aí, não. Vai, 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 vai! Agora meu Deus, vai que você morre também, não vou te salvar. Nossa, esse capítulo tá achado pra caralho, mas beleza. Descartar essa... Então galera, vem por aqui que tem um barril. Esse item aqui não é aleatório. Vem aqui, puxa a munição pra baixo, vem aqui, recargou sua arma. Aí tem um emblema da... Agora, da BSAA. Pula aqui, aqui tem um barril, vai ter dinheiro dentro. Só pegar aqui, ó, de boa. Não, não, vai ter camisinha, um baú de... Vai ter camisinha pra tua irmã, aquela vagabunda do caralho, que faz 100 ainda. Precisa, ela gosta de dar 100 mesmo, vai. Olha esse cachorro aí, vai calar a boca esses cachorros aí, porra. Nossa. Vai. Vem logo, velho. Puta que eu pariu, meu. Anda logo, imbecil, tá querendo o quê? Tô trolando você, seu animal lixo. Cara, é muito lento mesmo. Nossa, cara, lixo do caralho. Aqui acelera um D, o processo é lento. É, dá pra notar mesmo essa carniça tua aí. Puta lá, miséria, bicho. Acelera um D, mano. Ah, esse teu Pentium 3 aí, cala a boca, mano. Certeza, né? Certeza.
Ó o Pelé lá em cima, ó. Ó o Robinho aqui. Robinho, ó. Cadê o Japa que ia ter aqui? Porra! Ó o Japa aí, ó. Abri meu mapa aqui, né? Uma erva. Quê? Um, dois, três. Cai, caralho. Nego burro. Tá tomando aí? Tá tomando aí? Tomando o caralho da... Não, caralho, não sai fora. Opa! Denúncia. Alex é pego praticando relações sexuais com um cachorro na rua. José Negra é pego comendo um cabrito no celeiro. Como é que você sabe, louco? Quem tu falou? Quê? Tua irmã me contou. Olha, esse cachorro bem da hora aí. Você não tem 12 não, incompetente, né? Onde é que tá a tua 12? Ah, tu não tinha, né? No teu cu. Deixa eu ver aqui. More, caralho! Biscate! More, biscate! Tá, merda! Não, é que eu lembrei que tu não tinha 12. Relaxa aí, vai. Eu tenho 12, abraço. Já zerei esse lixo. Tá, mas como isso aqui não tem 12 pra ti ainda, tu vai ficar sem. Morre. Então, senhor, eu mando nessa porra aqui. Quero saber quem transa nessa porra. Sua irmã. É verdade. Quem é Márcio Alex? É... é um cara aí. Márcio é meu cu. Meu cu se chama Márcio. Minha buceta se chama Márcio. Tá ligado aquele vídeo lá, Alex? Sim, eu que passei, mas beleza. Ô, oh, vem no gordão aqui, dá o combo aqui. Pera aí. Oi, oi. Cadê minha doce? Velho. Vai, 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 vai. Nossa, o cachorro levou na pinha, mano. Levou aonde? Levou na pinha. Olha essa gíria de Rio de Janeiro, eu vou falar nada. Levou na... Nossa. Na tenga. Bem, onde é que você tá? Essa gíria de Rio de Janeiro, vou falar nada aí, velho. A boca é o tererê. Tererê. O nego não sabe o que é tererê, galera. Nossa, eu sei, é banho. É mate, né? Mas beleza. Aqui, aqui se chama, mate, aqui é um chama tererê. De tererê, louco. Tererê. Boa! Ah, usa a expressão em você, isso aí. Usa mesmo. Very mesmo. Good. Muito bom, muito bom. Mesmo. Isso aí. Eita! Porra, vou usar só em mim agora, velho. Usa, eu tô com vida full. Opa! Opa, vida full? Opa, opa! Ai, minha garganta tá doendo todo gritar. Vem, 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 garganta, caralho! Garganta profunda. A da tua irmã é mesmo, aquela vagabunda. Garganta profunda. Que bosta, velho, nossa. Eu acho que eu vou encerrar o vídeo aqui, Alex. Nossa, aquela... Não, vamos passar mais aquela parte lá, deu encerro. Tô afim, não. O Alex aí tá fazendo comigo só um interesseiro, quer ganhar inscrito em cima de mim, né, Alex? Eu tô continuando com o canal faz anos, né? Nossa, não tenho nem ideia. Olha a merda, meu! Pô, José, eu tô o caminhão passar. Cara, ele explodiu o barril. Nossa, que lixo, velho. Nossa, muito lixo isso aqui. Dá red aí, rápido. Cara, animal, velho. Puta lá, miséria, bicho. Eu explodo agora, tá? Quer ver que vai ter nego falar que nós somos um... Nós somos um noob, Alex? Que fala? Fala que eu pessoalmente vou comer a mãe. Calma. Aí, ó. Isso aqui é um play for fun. Aí vem nego falar que é detonado. Vocês morreram! Come minha irmã! Ah, merda, vai, ó. A tomar no ânus do Pelé ainda. Olha o cara do bastão aí, ó. Pouco lag no jogo, viu? Pouco lag. Eu larguei mão de gravar aquele fraps bichado, mais lag, hein? Percebam.
Vamos botar frente a frente aí pra ver qual que ganha então, seu lixo. Pega essa bosta aí pra você aí que eu não quero. Vamos. Coloca o seu PC e o PS3 aí, vamos ver. PS3, meu, sai fora. Relaxa aí, velho. Meio que vem esse pau, pega o PC novo e vamos ver qual que é o melhor. Ah, certeza. PC de Casas Bahia aí, ó. Vou Ah, falar nada. com certeza, velho. Casa Bahia. É da Ponto sua frio família. aí. Ó, emblema ali. Meu Opa, ficou no saco aí. PC de ponto frio, eu vou falar nada, hein? Ah, beleza. Tá ponto frio, mas Olha, só agora tô encerrar no aí, ponto. encerrar aí, encerrar aí, encerrar aí, vou terminar o vídeo Ah, tá. aí. Pera aí, Peraí, só vem os cachorros. vem aqui. Nossa, para, velho! Nossa, cara lixo, meu. Você vai queimar agora também, seu trouxa. Opa! Lixo do caralho. Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui até o próximo vídeo. Dá joinha aí pra irmã do Alex ficar feliz. Né, Alex? Usa spray Sim. E favorito pra irmã do Beige, Capitão. aí. Isso aí. Dá o spray aí, caralho. Valeu. Então é isso, vamos ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Falou e fui. Até o próximo, Alex. Falou, viado do caralho. Falou, lixo.